Pretzel trailer, tomada 1. Então, ô. O que a gente vai fazer por trailer? Cara, eu caguei. A gente fez o pior pretzel. A gente fez o pior pretzel do mundo, cara. O que você tem a dizer a respeito? Não assista. Tá com... pensando uma piada muito foda, cara. Tá, Andy, e aí? Como é que a gente vai gravar esse trailer? Cara, sério, por mim a gente podia esquecer esses filmes que a gente vai falar e gravar um trailer de ação, que é o que a gente faz bem, assim, não. Animal. Eu tô deprê demais pra gravar um trailer. Vamos gravar a gente correndo por aí, não é? A gente tá aí grava um trailer só correndo. Pô, por que a gente não faz aquela ideia do Jeremias de Teletubbies? Pra tornar esse trailer ainda mais interessante, temos duas câmeras. Uma aqui e outra aqui. Então, tipo, você tá vendo minha orelha aqui e minha orelha aqui, olha só que incrível. Uau, o urso tem duas orelhas de verdade. Tem duas orelhas, olha só. Ó, acabei de ter uma ideia. A magia por trás do pretzel! Oh, agora você sabe a verdade. O pretzel é ruim. Esse pretzel é ruim, então. Esse pretzel tá ruim, só pra deixar claro. Então, Andy. Para com essa porra.